é Rio de Janeiro. Ao som do Elvis. Eita! Só alegria, galera. Só agradecer Papai do Céu por tudo. É muita alegria, né? Curtindo uma boa música num super caminhão aqui. Chegando aqui no Rio de Janeiro aqui, na verdade eu tô no Rio, né? Chegando no meu destino. É o canal do Talento levando pra vocês aqui entretenimento, informação e caminhão. Rio de Janeiro, Rio de Janeiro. I know I shouldn't want to keep you if you don't want to stay until you're gone forever. I'll be holding on for dear life, holding you this way. Ali tá a nossa saída ali, né, pra Itaguaí. Begging you to stay. Love will let me down. É, o Elvis tá aqui, né? Sucesso do Elvis. Não é da minha época, né? Esse é o Rio de Janeiro pra vocês aí, ó. Minha entrada pra Itaguaí. Tá logo aqui. É aqui mesmo. 99,9 JBFM. JB. Saída 108A, destino a Itaguaí, Porto de Itaguaí. Pegando a direita no 108A aqui, Itaguaí. No 108B, sentido região dos lagos, né? É nesse procedimento que vamos aqui, acelerando. E o cargueiro aqui é o Scania Super R 460 Super, né? Estamos entrando ali no Arco Metropolitano, Nova Iguaçu, Itaguaí, dá acesso também a São Paulo pela Dutra, né? E aqui a gente vira pra direita. Pegar o Arco Metropolitano aqui. Busca do pico, do peito, de onde os efeitos gozosos das ondas de prazer se propagaram por toda essa terra amiga, desde a serra da barriga às grutas do coração. E tá aí, Arco Metropolitano, destino Itaguaí City. Vamos ali para a siderúrgica Térnio. Acesso aqui, já pegando aqui o Arco Metropolitano, deixando aquele abraço para todos vocês aí.
Aperta o dedinho aí, viu, galera? No like aí e no sininho também, para receber notificações de novos vídeos. Aquele abraço, boa noite para vocês aí. Tamo junto.